E aí, sobre a enfermeira, eu lamento a morte. Repressão hoje é um mal que acomete não só com enfermagem, acomete com jornalismo, com pessoas do jornalismo, acomete com gente da política. Há pouco dia eu perdi o meu melhor amigo, ex-deputado federal. Eu fui no funeral dele, lá no Paraná, em Guarapuá. E ele pulou do 22º andar. Tá? Depressão. Agora lá no hospital, regional, eu não sei, eu vou fazer um estudo. Lá no hospital regional, essa senhora, essa enfermeira, bem conceituada, nos solidarizamos com a família, mas ela tinha outros fatores que não só relacionados ao trabalho, fatores familiares.